Eu sou você. O quê? Cadê essa? Que eu vou chamar a polícia. Chama. Chama e você acorda na cama. Como assim? Não é isso que acontece? Ou você acha que eu tô brincando com você? Hã? Eu sou você. Deixa eu chamar a polícia agora na cama. Você tá pensando o quê, seu desgraçado? Eu vou acabar com tudo isso. Sabe, eu não te culpo por ser tão teimosa assim. Já que talvez eu também seja. Explica logo o que tá acontecendo. Ah, é bem simples. Aqui eu mando e você obedece. Eu tô em você, mas você não consegue se controlar. Você precisa de alguém pra te controlar. Se você sou eu mesma posso controlar. Exatamente. Você se obedece se me obedecer. Isso não faz o menor sentido. E algo aqui parece fazer sentido, né? O que você quer? Os seus sentidos. Todos eles. É brincadeira. Quero que você toma isso e vai ficar tudo bem. Ei, que porra é essa aqui? Eu já falei que são só os quadros da casa. Pô, mano, que vacilo. Você não tá vendo quem é esse imbecil aí? Não tá percebendo nada, não? O Guto já levou mais da metade pro carro. Ô, para de ser piada, André. Eu falei que essas joias aí são da falecida, que o Marcos tem maior consideração por ela. Tá, tá, cala a boca, os dois. A Marta não pode nem sonhar que ouviu essa conversa. E dessa vez é sério. Nem sonhar ela pode mais. Agora, deixa umas três joias dessa aí. E a TV. A TV é importante pra ela. O resto vocês podem levar, vai. E se a gente quiser brincar com a doidinha? Não ouse. Agora você vem com essas conversinhas de não ouse. Tava aí torturando a mina até agora. Vem com essas historinhas de não ouse. Foi melhor pra ela. Ela já sofreu muito psicologicamente. Certeza que ela preferia sofrer fisicamente do que saber quem eu sou realmente. Ah, foda-se, chefe. Vamos logo, vai. Quero essa historinha tensa, não. Olha aqui, fala direito com os mais velhos, hein, André? Vai, vai logo, hein. A doidinha tá acordada ainda? Tá, mas não vai ter problema. Dessa vez ela vai ficar quietinha. Oi, pessoal. O que vocês estão fazendo? Eu também quero brincar. Vamos brincar? Marcos. Hã? Marcos, que porra é essa aí, Marcos? Pessoal, a última opção vai ter que ser usada pela quinta vez.
ouvimos um chamado. Quando nós chegamos, a porta já estava aberta. Eles já foram? Era sonho? Pesadelo? Eu não entendi por que encontrava Marcos. Quem é Marcos, senhora? Quem é esse homem aqui na frente da senhora? Sou eu. Quem matou ele? Ele? A senhora tem colaborado. Ele e eu. Eu e ele. Juntos de novo. Eu e ele de novo. A senhora tá presa. Ou melhor. Marta. Marta. Marta, acorda. Tá tudo bem? Você era meu irmão gêmeo. Eu era você. Você se matou. Te mataram. Eu te matei. Tinha sangue na toalha. Tinha sangue na toalha. Eles me perguntavam quem eu era, mas eu não sabia responder. Eu te procurava por todo quanto lado e eu não sabia quem você era. Mais horrível que me aconteceu. Isso é muito ruim. Calma, calma, calma. Querida. Eu, irmão gêmeo seu. Com esse corpinho. Foi só um pesadelo. Durma, tá bom? Não. Eu não vou dormir. Eu não vou dormir. Não, fecha os olhos. Eu vou estar aqui do seu lado. Confia em mim, meu amor.